Olá, eu sou a artesã Karine Strider e hoje estou aqui para ensinar para vocês esta linda toalha de mesa feita com o fio Duna. Ela é super simples e fácil de fazer, sem falar que tem um charme todo especial. Confira a lista de materiais. Para fazer a nossa toalha de mesa, nós vamos utilizar o fio Duna nessas três cores aqui. Cada uma delas, a gente vai utilizar aproximadamente um novelo de 100 gramas. Desse aqui, a mescla cru, a gente vai utilizar um pouquinho mais. Das demais, nós não vamos utilizar os 100 gramas totalmente. Então, aqui, esse primeiro aqui é a cor 9900, a cor 9153, e a cor 9201. Também vamos precisar de uma tesoura e de uma agulha 3 milímetros. Iniciamos a nossa peça com 14 correntinhas. Aqui eu já fiz as 14 e vou fazer mais 3 para subir. Uma, duas, três. E a partir da quarta aqui, eu volto preenchendo com pontos altos. Um ponto alto sobre cada pontinho da base. Lembrando que eu costumo trabalhar o ponto alto alongado, ele é um pouquinho diferente do ponto alto, mas o efeito é praticamente o mesmo, você pode trabalhar o ponto alto normal sem problema nenhum. Como que é o ponto alto alongado? Eu dou uma laçada, puxo o fio aqui por baixo, reparem que eu fiquei com 3 fios na agulha, aí eu tiro 1, 2 e 2. De novo, eu dou uma laçada, puxo o fio aqui embaixo, daí eu tiro 1, 2 e 2. Mas como eu já falei, você pode fazer o ponto alto normal que não tem problema, o efeito é praticamente o mesmo. Eu vou terminar de preencher aqui os meus 14 pontos altos e volto para a gente dar sequência. Fiz os 14 pontos altos. Se contados com as 3 correntinhas que a gente fez para subir, eu tenho um total de 15 pontos aqui, tá? Porque nesse primeiro ponto aqui, eu fiz as 3 correntinhas e logo já fiz um ponto alto no mesmo lugar. Aí, fiz os pontos e chegando aqui na última correntinha, novamente, ó, eu vou fazer 2 pontos altos no mesmo lugar. Eu já fiz um e vou fazer outro aqui no mesmo lugar. Faço uma, duas correntinhas e agora eu vou lá para o outro lado. Esse fiozinho aqui do começo, eu já posso esconder ele agora aqui por baixo. Mas se você tiver dificuldade, pode deixar ele quietinho aqui e depois esconde com uma agulha ou com uma agulha de crochê mais fina ou com uma agulha de tapeçaria, tá? Eu já vou esconder ele agora. Aí, eu venho aqui do outro lado, ó, nesse mesmo pontinho aqui e vou entrar com 2 pontos altos nele. Um ponto alto, 2 pontos altos. Aí, eu volto preenchendo com um ponto alto em cada pontinho da base. Eu vou preencher aqui todos os meus pontos até chegar na outra lateral e volto pra gente dar sequência. Fiz aqui os meus pontos, cheguei aqui no último ponto, fiz um ponto alto em cima dele e vou fazer o segundo ponto alto em cima dele. Que, como eu falei lá no começo, as 3 correntinhas contaram como um ponto alto e logo no comecinho a gente já fez, junto com o mesmo ponto, um ponto alto. Então, aqui a gente vai ter um total de 16 pontos altos de cada lado. Então, aqui, para fechar agora essa carreira, eu faço uma correntinha e fecho com um ponto baixo lá na terceira correntinha que eu fiz para subir. Subo com 1, 2, 3, 4 correntinhas, venho em cima desse ponto baixo aqui e entro com um ponto alto. Faço uma correntinha, venho aqui em cima das 3 correntinhas que nós fizemos para subir. E entro com um ponto alto. Faço uma correntinha, no seguinte aqui, novamente, um ponto alto. E aqui, a gente vai intercalando uma correntinha, um ponto alto, sem pular nenhum pontinho da base.
uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. E assim eu vou seguir até a minha outra extremidade aqui. Eu vou fazer e já volto para a gente seguir juntos. Cheguei aqui na outra lateral agora, fiz uma correntinha e eu vou trabalhar nessas duas correntinhas de espaçamento que eu deixei na carreira anterior. Então, entro com um ponto alto, uma correntinha e mais um ponto alto. Agora, eu vou fazer as duas correntinhas que vão servir de base para deixar esse cantinho aqui na próxima carreira. Entro novamente, ó, fiz as duas correntinhas, entro novamente com um ponto alto. Uma correntinha e novamente um ponto alto. Reparem que nós fizemos quatro pontos altos nessas duas correntinhas que nós deixamos aqui na carreira anterior. Então, foram quatro pontos altos ao todo. Esse daqui é um aumento que a gente vai fazer em todos os cantinhos, tá? Do começo até o fim da peça, a gente sempre vai fazer aumentos dessa forma. São quatro pontos altos, aqui os dois primeiros separados por uma correntinha, depois duas correntinhas e daí uma correntinha novamente, tá? Então, todos os cantos, em todas as carreiras, nós vamos fazer dessa forma aqui. Com exceção daí no começo, a gente começa pelo meio, né? Então, começamos com dois pontos altos e a gente vai finalizar com mais dois pontos altos aqui. E daí aqui nessa lateral é só seguir intercalando uma correntinha e um ponto alto. Lembrando que esses pontos altos nessa carreira aqui é um ponto sobre cada pontinho da base. Eu não pulo nenhum ponto da base. Então, eu vou fazer aqui até terminar essa carreira, volto para fechar ela junto com vocês e iniciar a terceira carreira. Cheguei aqui no final da carreira, vou trabalhar uma correntinha, mais um ponto alto aqui nessa uma correntinha. Do finalzinho da outra carreira, uma correntinha novamente e mais um ponto alto. E agora a gente vai fazer o fechamento da carreira com uma correntinha e um ponto baixo na terceira correntinha que nós fizemos para subir. Lembrando que essa correntinha, esse ponto baixo equivale como uma correntinha também, tá? Nesse ponto da peça aqui, pode ser que ela pareça ter ficado um pouco embabadada. Tá? Mas não tem problema, é assim mesmo que ela fica. Conforme a gente vai executando as próximas carreiras, ele vai se assentando, tá? Então, novamente aqui, vou subir com uma, duas, três, quatro correntinhas, que são três para subir, mais uma de espaçamento. Em cima do ponto baixo aqui, eu entro com um ponto alto. Faço uma correntinha e agora eu vou trabalhar os pontos altos sempre na correntinha da carreira anterior, ó. Eu venho aqui nessa primeira correntinha, entro com um ponto alto. Faço uma correntinha, novamente na próxima correntinha aqui, um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. E assim eu sigo até chegar do outro lado. Eu vou fazer mais essa carreira junto com vocês, o cantinho, para mostrar como que ele é feito. Que daí nas próximas carreiras é só repetição, tá? Então, vou terminar aqui até chegar no outro cantinho e volto para fazer ele junto com vocês novamente. Cheguei aqui no cantinho novamente, ó, fiz uma correntinha. Então, vamos trabalhar aqui em cima dessas duas correntinhas do canto. Então, eu entro com um ponto alto, uma correntinha, mais um ponto alto. Duas correntinhas, outro ponto alto, uma correntinha e mais um ponto alto. Aí é só seguir com uma correntinha e um ponto alto nessa correntinha de espaçamento da carreira anterior. Uma correntinha, um ponto alto. E assim até finalizar minha carreira, ó. Novamente mostrando para vocês como que fica esse cantinho. Como eu falei, essa parte aqui a gente vai repetir por toda a nossa peça. A gente sempre vai ter esse aumento aqui nos dois cantos, nesse canto aqui e no outro. Agora, eu vou finalizar essa carreira
E nós vamos trabalhar ao todo 6 carreiras, até a carreira de número 6. Aqui eu já fiz uma, duas, três. E agora, até a carreira de número 6, a gente vai trabalhar dessa forma, sem nenhum aumento a mais, tá? Sempre seguindo essa mesma lógica, fazendo dessa mesma forma aqui, até a sexta carreira. Eu vou fazer aqui até a sexta carreira e volto para mostrar para vocês como que a gente faz os aumentos a partir da carreira de número 7. Fiz aqui as 6 carreiras, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, 6 carreiras. E nessa sexta carreira, eu já utilizei aqui, ó, marcadores de ponto para marcar aonde que eu vou fazer aumentos agora. A partir da carreira de número 7, além desses aumentos que nós fizemos aqui no cantinho, ó, nós vamos fazer mais aumentos aqui no decorrer da peça. Eu preciso ter ao todo 4 aumentos de cada lado, tá? Por isso, 4 marcadores de cada lado. Aonde nós vamos colocar esses aumentos não tem muita importância, pode ser em qualquer lugar, mas assim, se você quiser colocar os aumentos nos mesmos lugares onde eu coloquei, ó, conte aqui, ó, do cantinho, conte, ó, um buraquinho, dois, três, e no quarto coloque um marcador. Aí de novo aqui eu dei um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, e no oitavo mais um marcador. Aí aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, e no oitavo mais um marcador. Aqui também 7 pontos e no oitavo mais um marcador. E do outro lado da mesma forma, tá? Então vamos trabalhar aqui agora e eu vou mostrar para vocês como que a gente faz esses aumentos, ó. Aqui subo com 4 correntinhas, 3 para subir, mais uma de espaçamento, entro com um ponto alto. Faço um ponto alto, é uma correntinha, no outro ponto, um ponto alto. Uma correntinha, novamente outro ponto alto. Uma correntinha, mais um ponto alto. E aqui a gente chegou no primeiro marcador. Esse marcador eu não preciso tirar ele, eu posso deixar ele aqui de ladinho, porque nessa sexta carreira que a gente vai trabalhar a primeira carreira de flores. Então, assim, esses marcadores, eles vão servir como marcação já para você saber em qual carreira você vai trabalhar as flores depois. Então, tá. Ó, fiz aqui os pontos, né? Uma correntinha intercalada com um ponto alto. Então, aqui novamente eu faço uma correntinha. E aqui onde tá o marcador, eu vou fazer um ponto alto, uma correntinha e novamente outro ponto alto. No mesmo lugar, ó, formando assim um Vzinho. Esse é o aumento que a gente vai fazer aqui em todos os pontos aonde eu coloquei os marcadores. Nos demais, eu trabalho da mesma forma: uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. E assim eu sigo até contornar toda a minha volta, tá? Então, em cada pontinho, cada lugar aqui onde eu tenho o marcador, eu vou trabalhar esse Vzinho, esse aumento. Aqui, nesse canto, eu continuo trabalhando da mesma forma e do outro lado também. Aonde eu tenho o marcador, eu vou trabalhar aquele Vzinho. Não tem segredo. Trabalhei aqui toda a minha sétima carreira e já comecei a oitava. E trabalhei até aqui nesse marcador, ou seja, no primeiro aumento que nós fizemos. Agora, ó, da sétima carreira até a décima, ou seja, carreira número 7, 8, 9 e 10, nós vamos trabalhar esse Vzinho aqui de aumento. Então, aqui, cheguei nesse aumento da carreira anterior, vou fazer novamente um aumento. Um ponto alto, uma correntinha e outro ponto alto. Novamente, uma correntinha. E aí, seguimos com os pontos altos e uma correntinha normalmente. Aí é só repetir, a carreira vai ser igual, da carreira 7 até a carreira número 10, vai ser igual, todas elas com esse aumento aqui em cima do aumento. Então, eu vou fazer aqui as minhas carreiras, da 7, a 7 já tá feita, vou terminar a oitava, vou fazer a carreira de número 8 e a carreira de número 10, e volto para mostrar para vocês uma nova sequência de aumentos, tá?
Fiz até a décima carreira e agora eu coloquei novamente os marcadores de ponto para determinar onde que nós vamos fazer aumentos a partir de agora, tá? Esses aumentos aqui, ó, que nós fizemos para essas quatro carreiras, ó, a partir de agora nós não faremos mais eles, tá? Então, em cima desses aumentos aqui, a gente vai trabalhar só um ponto alto normal, sem fazer nenhum aumento. Até a carreira 10, nós tínhamos oito aumentos por carreira, ou seja, quatro de cada lado. Da carreira 11 em diante, nós vamos ter dois aumentos de cada lado. Então, de quatro, a gente vai reduzir para dois, tá? Dois de cada lado, totalizando quatro aumentos na carreira como um todo. E onde a gente vai fazer esses aumentos, ó? Aqui eu coloquei o marcador de pontos, 1, 2, 3, no quarto ponto, depois desse primeiro aumento aqui. E no final aqui também, eu contei, né? 1, 2, 3, no quarto pontinho antes desse último aumento aqui da lateral. E do outro lado, da mesma forma. Então, a gente vai trabalhar normalmente. Um ponto alto sobre cada pontinho da base, do jeito que a gente vinha fazendo aqui, e aqui a gente vai fazer o aumento. Então, eu vou trabalhar aqui um pedacinho e daí eu volto para fazer junto com vocês. Então, cheguei aqui, ó, no primeiro aumento que a gente tinha na carreira anterior. Fiz uma correntinha e vou entrar com um ponto alto nele. Aqui eu trabalho só esse um ponto alto. Uma correntinha, venho pro próximo, novamente um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. E em cima de todos os aumentos que a gente tem na carreira anterior, nessa carreira nós vamos trabalhar dessa forma, apenas com um ponto alto em cima deles. Aí aqui eu cheguei no meu primeiro marcador. Nesse primeiro marcador aqui, agora eu vou fazer o aumento, que é um ponto alto, uma correntinha. E outro ponto alto no mesmo lugar, formando esse Vzinho, tá? Esse aumento. Uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. E assim seguimos por toda a volta. Lembrando de fazer os quatro aumentos que a gente tem que fazer, onde nós colocamos esses marcadores, tá? São quatro aumentos na carreira ao todo, dois de cada lado, tá? Não tem segredo. O restante da carreira é igual. E daí nós vamos trabalhar dessa mesma forma por mais quatro carreiras. Essa aqui é a 11ª, e nós vamos trabalhar mais quatro carreiras ao todo. Então, a 11ª, 12ª, 13ª e 14ª carreira, tá? Que a 14ª carreira é uma outra carreira que vai servir como base para a gente fazer as flores, tá? Então, eu vou trabalhar aqui até a carreira de número 14, do mesmo jeito que eu estou trabalhando a carreira de número 11, tá? Com esses quatro aumentos. Fiz aqui até a 14ª carreira, ó. Aqui estão os aumentos, ó. Um, dois, três, quatro carreiras com aumentos, tá? Aqui eu ainda deixei os marcadores daqueles primeiros aumentos que a gente fez, porque é em cima dessa carreira agora que a gente vai trabalhar a carreira de flores, tá? Então, aqui estão os aumentos, ó. E daí daqui em diante nós trabalhamos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreiras, tá? Agora nós vamos fazer a carreira de flores em cima da sexta carreira, que é essa que tá marcado, e em cima da 14ª carreira. Caso vocês queiram fazer ele maior, é só seguir nessa mesma lógica de aumentos que a gente fez nessa última carreira aqui, e eu vou trabalhar por mais oito carreiras, ou seja, cada carreira de flores é feita a cada oito carreiras. Eu vou trabalhar oito carreiras com esse fio aqui de base. E sempre na oitava carreira eu vou trabalhar a carreira de flores em cima. Na primeira aqui nós trabalhamos seis carreiras. E na sexta a gente trabalha a carreira de flores. Da segunda carreira de flores em diante, vocês façam um espaçamento de oito carreiras entre um bloco de flores e outro, tá certo?
Então, aqui eu vou cortar o meu fio, que eu terminei essa parte aqui, e daí eu já volto para a gente fazer a primeira carreira de flores aqui em cima da sexta carreira. Vamos começar agora com o fio verde. Então, eu fiz o anelzinho inicial aqui e coloquei na agulha. Agora, eu vou localizar aqui a sexta carreira. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, ó. Ou aonde eu deixei lá os marcadores. Eu tô aqui naquele cantinho onde a gente começou. Eu vou vir aqui, ó, na sexta carreira, em cima das três correntinhas que eu fiz para subir, e entro com um ponto baixo. Faço uma correntinha, dou uma laçada, pulo um ponto alto aqui e venho para o próximo aqui e entro com dois pontos altos. Um, dois pontos altos. Faço cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E no mesmo lugar aqui, novamente, dois pontos altos. Um, dois pontos altos. Faço uma correntinha, pulo um ponto da base aqui, venho para o próximo e entro com um ponto baixo. Faço novamente uma correntinha, pulo um pontinho da base e venho para o próximo. E novamente entro com dois pontos altos. Um, dois pontos altos, cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e mais dois pontos altos no mesmo lugar. Um, dois pontos altos, uma correntinha, pulo um pontinho da base, venho no próximo e entro com um ponto baixo. Ó, e assim vai ficando a parte verde, ó. Eu tô trabalhando aqui em cima da sexta carreira, ó. E assim ela vai ficando, tá? Aí é só repetir ao redor de toda a volta, não tem segredo. Pela contagem de pontos aqui que eu fiz na sexta carreira, é para dar certinho aqui ao redor, tá? É para dar bem certinho essa contagem de pontos. Mas se não der, é só fazer algumas adaptações que ele vai se assentar certinho aqui em cima, tá? Cheguei aqui nesse cantinho, ó. Aqui pode surgir algumas dúvidas, então eu vou mostrar para vocês, ó. Estão vendo aqui, ó? Eu trabalhei o bloquinho, né, de dois pontos altos, cinco correntinhas e mais dois pontos altos aqui, ó. Nesse ponto aqui, ó. Estão vendo? Aqui exatamente é o meio do nosso trabalho. O meio, no caso, a extremidade, lá onde a gente fazia duas correntinhas. Então aqui, ó, fiz em cima desse. Esse próximo aqui eu pulei. E já vim aqui pro outro lado em cima desse, ó. Independente da gente ter trabalhado quatro pontos altos aqui, ó. Tá? Esses quatro pontos altos aqui para nós é indiferente. Eu tô contando só esses pontinhos altos aqui que ficaram como base, ó. Então aqui eu não trabalhei nesse e vim aqui pro outro lado e comecei trabalhando aqui nesse primeiro e deu seguir, ó. Pulei um. E no próximo eu fiz o lequinho novamente. E aí eu vou seguir a mesma lógica que eu vinha fazendo, tá? Terminei aqui essa carreira. Fechei ela com um ponto baixíssimo lá no primeiro ponto baixo que a gente fez para começar. Ó, como que ele fica. E agora a gente vai para a carreira ao redor, tá? Nessa carreira aqui, ó, nós trabalhamos em cima do ponto alto, que ficou como base da carreira, de base, no caso da sexta carreira aqui. Nessa última carreira aqui, nós vamos trabalhar em cima da correntinha, tá? Se vocês forem aumentar esse guardanapo aqui, se vocês forem fazer ele maior, digamos, mais oito correntes, ou desculpa, mais oito carreiras, e daí fazer a carreira final. Então, nessa carreira aqui, vocês vão trabalhar da mesma forma que foi trabalhada essa carreira aqui, tá? E daí só a última desse jeito que eu vou mostrar agora, ó. Então, vamos lá. Eu vou pegar aqui, ó, esse primeiro pontinho aqui, agora eu vou pular e venho para o próximo. E entro com um ponto baixo. Faço uma correntinha.
pulo um pontinho da base, no caso aqui a correntinha, né? E venho para o próximo aqui e entro com um lequinho. São dois pontos altos, cinco correntinhas e mais dois pontos altos no mesmo lugar. Dois pontos altos. Faço uma correntinha, pulo um espacinho da base, venho para o próximo, um ponto baixo. Novamente uma correntinha, pulo um espacinho da base, venho para o próximo, dois pontos altos. Cinco correntinhas. E mais dois pontos altos. Uma correntinha, pulo um espacinho da base, venho para o próximo, um ponto baixo. E aí é só contornar toda a volta dessa forma aqui, tá? E aqui no cantinho, a gente vai trabalhar um lequinho igual a esse, tá? Não tem segredo. Então é só trabalhar toda a volta dessa forma aqui. Eu vou fazer aqui a minha volta e volto para a gente dar sequência no trabalho. Finalizei aqui a minha carreira. Fechei ela com um ponto baixíssimo lá no primeiro ponto baixo que eu fiz no comecinho. E já peguei o fiozinho tanto do começo quanto do fim, ó, e enrolei aqui por cima, um para cá e o outro para cá, porque agora eu vou esconder ele por baixo da carreira de pétalas aqui. E fiz a mesma coisa aqui no meio também, tá? Agora a carreira de pétalas ao redor, ela é igual, seja aqui para essa parte central ou para essa parte aqui ao redor. Então vamos lá. Eu comecei aqui com um anelzinho da agulha, vou vir aqui e entro com um ponto baixo aqui. E já vou entrar direto com três pontos altos lá naquela alcinha de cinco correntinhas. Então, um, dois, três pontos altos. Faço uma. Duas correntinhas e venho com um ponto baixo. Novamente, duas correntinhas e mais três pontos altos. Um, dois, três pontos altos. Duas correntinhas, um ponto baixo. Duas correntinhas. E novamente três pontos altos, ó. E o fiozinho verde tá aqui embaixo, eu já tô escondendo ele aqui por baixo. Aqui um, dois, três pontos altos. E entro com um ponto baixo aqui nessa primeira correntinha de espaçamento. Um ponto baixo aqui e no próximo mais um ponto baixo, ó. E assim fica a nossa florzinha, ó. Vamos fazer mais uma juntos para vocês verem como que faz. Não tem muito segredo, daí é só repetir todas essas flores aqui nessa carreira final aqui e nessa parte central também. Então aqui, ó, fiz um ponto baixo. Vou entrar lá na alcinha de cinco correntinhas com três pontos altos. Um, dois, três pontos altos, duas correntinhas, um ponto baixo, duas correntinhas e mais três pontos altos, um, dois, três, duas correntinhas. Um ponto baixo, duas correntinhas e mais três pontos altos. Um, dois, três pontos altos. E venho aqui nessa uma correntinha, entro com um ponto baixo e o outro ponto baixo aqui na outra correntinha também. Ó. Só ajustar ela que ela fica pronta, fica bem bonitinha, bem charmosa.
Então, agora eu vou fazer as duas carreiras de pétalas, aqui ao redor e aqui no meio também, e volto depois para mostrar para vocês a peça finalizada já. E tá pronta a nossa toalha de mesa. Tá? Ficou bem charmosa, bem bonitinha, bem legal. Eu gostei bastante do efeito dela. Vamos ver o tamanho dela. O tamanho dela ficou de 39 por 58 centímetros aproximadamente. Eu gostei muito do resultado. Eu achei que ela fica bem delicada, bem bonitinha. Aqui ela ficou pequena, um tamanho legal para você colocar num balcão, em cima do forno, em cima da geladeira, do freezer, enfim, só usar a criatividade de vocês. Caso vocês queiram fazer ela maior para colocar na mesa, por exemplo, vocês podem aumentar tanto esses pontos aqui do centro, tá? Para ela ficar mais larga, ou aumentar a quantidade de carreiras ao redor. Se for aumentar a quantidade de carreiras ao redor, aumente sempre de 8 em 8 carreiras. A cada 8 carreiras, dá para a gente fazer um bloquinho de flores iguais a esse, tá? E aqui no centro, se vocês forem aumentar, sempre aumentem múltiplos de 4, ou seja, sempre aumentem 4, 4 pontinhos a mais aqui no começo, se vocês forem fazer o aumento aqui, tá? Mas ele é bem fácil de fazer, bem simples. Eu espero que vocês tenham gostado da aula. Um abraço e até a próxima!